vibe there. O troco você pega no fim do espetáculo. Ai, amendoim torrado. A alegria dos velhos e das velhas também. Esse não é o circo, meu filho. Disseram que era luxuoso. Amendoim torrado. Vai, amendoim. Ai, amendoim, sai na casca. Sem sarco, não sarco. Quem é que vai? Vamos no outro, meu filho. Esse é muito ruim. Não, eu vou ficar por aqui mesmo. Às vezes o circo é ruim, mas o espetáculo pode ser muito bom. Ai, amendoim. Ai, amendoim. Carga rápida. Ai, amendoim. Isso aí não é pra comer, é pra vender. Ai, amendoim. Ai, amendoim aí, ó. Ai, amendoim. Vai, amendoim aí. Tem pouca gente, não? É, mas é cedo ainda, né? É que o pessoal aqui vem muito tarde, sabe? É, às vezes vem tão tarde que nem não vem. Olha, não vai haver espetáculo, viu? Vocês não querem assistir o espetáculo do outro circo, não? Ah, eu quero. Vamos, pai. Não vendi nada hoje, menino. Ah, não faz mal. Vamos lá. Ô, mulher, ajuda a guardar o amendoim. Pô, pai, então peraí que eu vou pôr um vestido. Ô, Gerardo. Os dois vêm aí. Já percebi. Será que esse negócio vai dar casamento? Só Deus é quem sabe. Como é? Gostou do circo? É, o circo é um mundo bem diferente. Apareça lá na outra cidade. Apareço sim. Até a volta, então. Até logo. Tchau. Tchau. Dona Cláudia, Dona Cláudia, aquele moço da cidade tá aí. Juízo, filha. Não se preocupe, mãe. Eu não esperava você tão cedo. Falando dela. Estão falando que ela quer casar e saiu de carro com o moço. Do que ela saiu? De carro. Ah, então até que tá bom. Pior se ela fosse a pé. O negócio é que lá eles não gostam que ela saia. Ah, aquelas velhas são umas puritanas quadradas. Hoje em dia, se a gente não facilitar um pouco, a menina fica encaiada.